No Recife, o Santa Cruz derrotou o Goiás de virada. Depois de 11 rodadas, o único time pernambucano na Série A finalmente conseguiu vencer uma partida. Mais, Adilson! Quem vai é Hugo Leonardo. É Danilo. Guto defende, o torcedor agradece, esfrega as mãos, fica nervoso e não é para menos. Cobrança de escanteio para o Goiás. O desvio e Souza manda para o gol. 1 a 0. No segundo tempo, Hugo Leonardo, por pouco, não aumenta a vantagem do Goiás. Júnior Maranhão cobra a falta, que gera um escanteio, que termina em gol do zagueiro estreante Márcio Alemão. Aí o Santa Cruz se anima e o goleiro Arley aparece no chute de Tiano. Na cabeçada de Osmar, a chance do gol. O que atrapalha Nenê é a trave. Cruzou na entrada da tentativa de Márcio legal. Mexerica, Arley bateu. Trabalha de novo. Arley voltou, mas Mexerica não desiste e, pela reação da torcida, é a virada tricolor, 2 a 1. O Santa vira e tem que se virar para não deixar o Goiás marcar de novo. Não foi simplesmente a vitória, mas como ela aconteceu. A garra, a determinação do Santa Cruz em busca da virada deu um novo alento à torcida tricolor. Há muito tempo não se via o Arruda cantar assim.